É hoje que vocês vão à loucura, hein, pessoal? Vamos falar de Berserk? Vamos! Vamos lá! Chegou a hora! Chegou a hora, pessoal! Vocês pediam muito pra gente. Quantos vão falar de Berserk? Quantos vão falar de Berserk? E o fato era que a gente queria reler Berserk pra falar de Berserk. Só que a rotina do nosso canal barra editora, que é muito atribulada, era difícil parar pra ler Berserk. Era difícil um parar, quanto mais dois. Quanto mais dois. Só que aí um belo dia viramos o Danielzinho e falamos assim, quer saber, vamos fazer, senão não vamos fazer nunca, mano. Vamos começar a reler Berserk, vamos estudar Berserk, vamos fazer vídeo de Berserk. E estamos numa sintonia boa aqui, lá fomos nós. Sim. E começamos a maratonar a leitura de Berserk tudo de novo. Então, neste programa de hoje, nós temos o prazer de anunciar que nós vamos abrir uma playlist de Berserk no canal. Aê! Ah! É a primeira de mangá que a gente faz, não? De primeira playlist focada em um único título de mangá, sim. Sim. Vai ser aqui. Muito Por quê? Legal. Porque no programa de hoje nós vamos falar da criação do Berserk, vamos falar da vida e morte do Kentaro Miura, o seu criador, vamos falar dos animes, da publicação no Brasil e tal, e de uma forma geral sobre a obra, tudo sem spoiler, pra fazer uma apresentação de Berserk pra vocês e também os que já são fãs do mangá poderem aqui compartilhar dessa alegria conosco, né? Esse é o objetivo desse programa. E depois a gente vai seguir, claro, com bastante joinha de vocês. Já deixa o like agora antes que você se esqueça, tá? Porque com o apoio do seu like, com o apoio do seu compartilhamento e da sua inscrição, nós vamos seguir avaliando os arcos de Berserk em programa, em vários programas aqui, até dar cabo dos 41 volumes da obra, que compõem a obra como um todo. Olha que espetacular, cara! Que delícia! Olha que espetacular! E aí, você que tá chegando agora ao canal Poké Nankin, então, ó, esses caras vão falar de Berserk, mas pera lá, eles falaram certo, eu ouvi direito, eles têm uma editora que a rotina atribulada é de editora? Exatamente, é um canal de quadrinhos que virou editora, tá? E a gente publica mangá também. Só mangá filé. O nosso selo Drago de mangás. É. Tem muito mangá, sai um... Não, em 2003 saem dois por mês. Dois mangás por mês. Dois mangás por mês. E a gente tem uma dica especial pra você que gosta de Berserk. Vai na fé neste mangá aqui, ó. Mais Forte Que a Espada. Do sensei Hiroshi Hirata. Um autor que todo mundo que gosta de mangá tem que conhecer. Sim. É um mestre indubitável. Indubitável. É o maior autor de obras de samurai do Japão. Infelizmente faleceu recentemente também, tal qual o Kentaro Miura. Uhum. O Kentaro Miura faleceu em 2021. O Hirata foi 21 ou 20 também, né? Foi 21 ou começo de 22. É, foi próximo o falecimento de ambos, infelizmente. E aqui é uma obra fechadinha, em dois volumes, com um traço espetacular, nível Berserk mesmo. É, aliás, Berserk é nível isso aqui, porque isso é muito mais antigo, né? O Hiroshi Hirata é um sensei de muitos mangakas hoje. E é bastante violento, ambientado numa época antiga, só que ao contrário de Berserk, que se baseia na Europa medieval, aqui é total Japão medieval. E ao contrário de Berserk, que explora elementos fantásticos, né, em série Dark Fantasy na sua obra, aqui é muito calcado na realidade. Exatamente. É pé no chão, mas não é por causa disso que deixa de ser maravilhoso de se acompanhar. É espetacular. É. Fica o convite para vocês conhecerem a nossa editora. Entre os mangakás mais importantes do mundo que a gente já publicou, tem Osamu Tezuka, tem Shotari Shinomori. Vão ser citados aqui hoje. Daiji Kazumine. Então aqui é só filé, vocês serão muito bem-vindos ao nosso selo de mangás. Tem Junji Ito, tem Junjiro Baru. Puta, é muita gente grande. Tem muita coisa, tá bom? Então é isso, tá feito o nosso jabá aqui. Venha conhecer a nossa editora e bora papear sobre Berserk. Contar o caos aqui pra vocês, né? Contei isso numa live recentemente, mas vale a pena registrar aqui no nosso vídeo. Comentei com o Danielzinho, né? Fui eu que insisti muito no Danielzinho fazer Berserk. Eu não precisei insistir muito, na verdade, porque você já tava muito afim também. É, você insistiu muito porque o público insistia muito pra gente trazer Exatamente. Esse conteúdo pro canal, né? Aí fui falar pro Daniel, falou, vamos fazer, Daniel. O Daniel já ergueu de cara a problemática. Mas... Drag, e o tempo pra gente ler tudo isso, 40 volumes pra gravar vídeo, né? Falei, não, Danielzinho, a gente vai lendo devagar e vai gravando por arcos e tal. É. Então tá bom, por arcos, tá bom. Ah, vou começar esse fim de semana então já, vou ler dois volumes. Falei, tá bom, Danielzinho, então vambora. Aí beleza, o Danielzinho foi pro fim de semana, segunda-feira, vamos trocar ideia. Fui dar carona pro Danny Boy, não lembro pra que a gente tava indo. Aí o Daniel já entra no carro, Draguinho, Liz, você tinha lido com 12 volumes? Li 12 volumes. No sábado e no domingo. Ele ia ler dois. E aí eu tava angustiado na segunda, não queria trabalhar na segunda-feira pra ler o final da Era de Ouro. Não conseguia parar, mano. Não dá pra parar. Não dá pra parar. Berserk é sensacional e com
completamente viciante. É, o da hora foi quando o Leozinho foi na coleção dele, aí você me contando, né, que ele foi catou os dois que ele pretendia ler. Eu peguei o primeiro só. Só pegou o primeiro? Pegou o primeiro. Tá, tá. Bom tamanho, né, um bom volume. É, pegou o primeiro. Foi algumas horas e aqui, e depois, né? Aí o que aconteceu? Acabou o primeiro. Não, pô, rapidão, louco, hein? Deixa eu pegar. Já... Só que li muito rápido, né? Eu vou pegar mais dois aqui. Pegou mais dois e três lá, deixando uhum. O cara do mundo ali. Pô, já li, já foi rapidão, né? Uhum. Bom, vai ficar contraproducente caindo toda hora a biblioteca, vai pegar de dois em dois. Aí comecei a pegar quatro já. Aí eu fui ver e tava lendo tudo. A coleção tá lá do meu lado agora inteira. Eu falei, ele viu e tava com bolo, um bolo assim, lá. Do e, lado assim, dele. Lendo vorazmente, vorazmente. Não dá pra parar, essa parar. É a verdade, Daniel. Essa é que é verdade. É um dos melhores mangás de todos os tempos. Eu cancelei todos os meus compromissos nesse final de semana pra ficar lendo. Pra ficar lendo Berserk, né, cara? Porque eu tinha lido muito antes, lá, quando saí aqui no formato meio tanque. A gente vai falar da publicação no formato meio tanque. Eu tinha lido de maneira muito assim, aleatória, sabe? Eu nunca tive a coleção completa, eu pegava emprestado dos meninos lá que moravam comigo na República. Isso aqui começou a sair em 2005 no Brasil. Exato, eu comecei a fazer 2005 foi quando eu entrei na faculdade, cara. Eu entrei em 2006 na faculdade, então existia esse hype aí. Aí teve as animações e tal, mas eu nunca tinha me engajado como se deve Berserk. Berserk é uma obra adulta que exige dedicação de você e é muito melhor, claro, se você lê-la de cabo a rabo na ordem certa. Faz diferença, certo, né, cara? Né? Então, nossa, agora nessa leitura, a obra cresceu demais, demais. É indiscutivelmente um dos melhores mangás já feitos de todos os tempos. Indiscutivelmente. E eu ainda não terminei. Eu falo isso até onde eu li. Eu fui até o 14. Eu fui até o final do famoso Eclipse. Uhum. Ali. E está entre uma das coisas mais impressionantes que eu já li. Em tudo. Tudo. Sim, em tudo. Em termos de história, em termos de narrativa, em termos de traço, em termos de inventividade. Coragem, inventividade. Coragem. É um negócio que me arrepiava, assim, de tão medonho. Eu fico que... arrepiado agora, Dani Boy. Eu fico. Porque caraca! É muito grande, é muito grande. E eu, poucas vezes, eu fiquei, assim, legitimamente com apreensão, com horror, lendo ou assistindo alguma coisa. É. Berserk tem momentos completamente aterradores, cara. Eu falava, puta que eu pariu, o que que é isso? Parece um negócio malvado mesmo, sabe? Um negócio tipo, uou! Não, é a palavra dark fantasy nunca foi tão apropriada assim, né, cara? É. Inclusive, Berserk popularizou esse subgênero da fantasia, o dark fantasy. É. Quando Berserk saiu, já existiam outras obras de dark fantasy, mas o Berserk popularizou essa parada, fazendo uma coisa nunca antes vista. Em termos de mangá, ele, inclusive, ele foi muito vanguardista. Ele, aqui nesse guia oficial de Berserk que a Panini publicou... Esse guia é muito legal. Muito massa, só, né? Só que cabe uma adenda. Ele fala até o volume 38. 38. Então não saiam lendo ele primeiro, vai não. Pegar primeiro os mangás e depois lê nele. É. Aí tem no final tem uma entrevista com ele. E nessa entrevista ele revela e fala, cara, eu peguei uma época de mangá que quase não tinha fantasia sendo desenhada. É. Tinha os filmes da Disney e tal, mas era fantasia mesmo, não era dark fantasy. É um barato saber que uma das grandes influências pra Berserk é Disney, filme da né? Disney. Ele coloca aqui as fantasias da Disney. O Puck e tal, o lance do Pinóquio, o do Peter Grilo. Pan tinha a Wendy, né? Aí ele falou, ah, eu vou dar um elfo pra ser parceiro do meu protagonista, influenciado ali. O Pinóquio tinha ali. O Grilo Falante. Isso, ele cita o Grilo Falante. E tem outras coisas, assim, é muito legal. Ah, ele cita, inclusive, a ambientação, né, que nessa época era difícil você apresentar de cara um mundo completamente inovador. Então, primeiro, você tinha que introduzir o cara num mundo pé no chão, uma mais fantasia. Mais palpável, mais identificável. Uma época mais identificável, tal, que histórica. E aí, aos poucos, você vai apresentando... Então, você situa o cara naquela época medieval antiga e aí, paulatinamente, você introduz elementos bizarros e monstruosos. E aí você desenvolve o seu universo. Exato, pra desenvolver seu universo. Ele menciona, inclusive, a Bela e a Fera como exemplo, né? De que, primeiro, você tá vendo a Bela no mundo normal, nanana, e aí, quando ela vai pro castelo, ela entra num mundo diferente, né? O castelo como o mundo novo ali, naquele, entre aspas, é um mundo novo. Mas aí quando ela conhece a fera, que é um elemento fantástico dentro da história. Não, e ele usou isso como aula de narrativa pra começar a Berserk. Não mano. Barato isso, Disney, servir de base pra isso uma aqui. Das obras mais estarrecedoras, horrendas e adultas de todos os tempos. Então tal, se fôssemos comparar gêneros musicais, Disney é o quê? Ah, Disney é pop, né, cara? Pop. E Berserk? Ah, Berserk é metal pesado mesmo, bicho. É black metal, né, mano? É grindcore, assim, é black metal, um negócio... Pauleira, é dark metal da pesada mesmo. Dark metal da pesada, porra, cara. Porra, cara, os caras têm coragem de falar de qualquer coisa, ele toca muito pesado, né? Isso. O Berserk,
Ele é nesse nível. Nesse nível. E quando ele começou, não tinha esse negócio. Então você vê como o Berserk foi importante pra popularizar o Dark Fantasy, cara. E é Dark Fantasy mesmo, pessoal. Só que, mano, você vê que o Kentaro Miura, ele é gênio. Ele é gênio. Ele é gênio. Fato. Gênio. Era gênio. Infelizmente. Infelizmente faleceu, né? Mas como ele é gênio. Você vê na obra dele que ele tinha um plano. Que ele tinha algo a mostrar. Não é aquela coisa do choque pelo choque. Vou chocar pra chocar. Não, o cara tinha uma história pra concluir. Ele até menciona na entrevista que quando ele começa o mangá, ele já tinha traçado até o Eclipse. É, mas até lá ele tinha traçado. Eu acho muito legal a cabeça dele, porque ele primeiro, o que, que ele fez? Ele criou o personagem, o Guts. O Guts. E depois que ele foi desenvolvendo a história, ele queria criar um personagem, um fodão, um badass, um anti-herói, isso, né? Uh-huh. Muito inspirado pelo Buronson, que a gente até fez um programa aqui sobre Hokuto no Ken. É. O Buronson, ele fala Buronson Sensei, porque foi uma ele grande influência pra ele. E ele queria criar um personagem nos moldes do First of North Star lá, o Kenshiro. Né? O Kenshiro. E aí ele queria um personagem naqueles moldes. E também ele cita outros exemplos, por exemplo, o Kikaider do Shotari Shinomori, exatamente. Que é o rei dos mangás. A gente tem mangá do Shotari Shinomori aqui, acabamos de lançar a biografia do Musashi, feita pelo Shotari Shinomori, que era um personagem também misterioso, carrancudo, anti-herói, né? É, fodão, assim, uhum. Né, cara? É uma coisa meio misteriosa. Ele cita muita influência de Hollywood, né? Mad Max teve isso pra ele. Isso. Robocop teve isso. Vários e tal. Filmes do Paul Verhoeven, né? É, aí ele ficou, putz, eu vou criar um personagem assim. Aí ele delineia o Guts. Aí depois que ele coloca que ele vai ser um anti-herói por conta de seu visual, por conta dessas influências que ele tem, ele fala, bom, se ele é um anti-herói, o que, que pode motivar o caminho desse anti-herói? A vingança. Vingança. A busca pela vingança. E aí ele começa a desenvolver a história. Bom, se ele vai se vingar, do que ele tá se vingando? Tá se vingando desses demônios aqui. E se ele tá se vingando. E se a busca dele é a vingança, ele sabe que isso é uma coisa muito básica, né? A vingança. Então eu tenho que criar uma boa motivação pra vingança dele. Algo que todos os leitores vão comprar. E aí ele vai desenvolvendo a história, vai desenvolvendo a história. É curioso mostrar. Ele dizia aqui no guia que ele primeiramente pensou num personagem tipicamente asiático, usando inclusive katana, se vestindo como um samurai e tal. E aos poucos ele falou, não vou usar esse ambiente, eu vou seguir os moldes da Europa medieval. Isso. E esse lance da espadona, Daniel, que hoje você conhece diversos personagens com espadão. Nossa, Final Fantasy. Final Fantasy VII tem um personagem lá com espadão. Samurai X. Tinha lá, como é que eu lembro? O amigo do. O amigo do Rurouni Kenshin. Ai, cara, como eu vou dar branco quando vem. Mas é um visual super legal, né? Sim, maravilhoso. O próprio. Vindo pra produtos mais recentes também, o Devil May Cry, o cara usa espadona. Ele fala que o Guts foi um dos primeirão, ele mano. Ele tinha lido algumas descrições, ele gostava muito de literatura, né? Ele usou como base também o Senhor dos Anéis, ele gostava muito Conan. Do Tolkien, Conan, Bárbaro. Ele cita Conan. E aí ele citava, que ele lia que alguns personagens usavam espadas muito grandes, espadas de duas mãos e tal. É. Aí ele fala, pô, mas eu não tinha visto uma, né? Então ele criou uma espada super exagerada. É. E aí ele passa a pensar, bom, se ele tem uma espada desse tamanho, como é que ele maneja uma espada desse tamanho? Como é que uma pessoa precisa de um físico? Qual que é o físico dessa pessoa pra manejar uma espada desse tamanho? Uhum. Tem que ser muito forte. Como é que você fica forte? Como é que você domina um bagulho desse? E aí ele vai desenvolvendo a história. Isso é muito legal, né? Muito foda. Você pega um visual, você cria um personagem e aí você deixa a história se contar. Cria um personagem muito marcante, desenvolve todo o ambiente e a história em volta dele. É. Pra ele ser o fio condutor ali. Esse negócio da espadona é muito massa, que ele cita que ele gostava muito de filme de ação hollywoodiano, né? Muito. E ele queria se basear nas coisas que ele mais gostava, mas não tanto também. Porque ele falou que na época, final dos anos 80 ali, era modinha os mangakás se inspirarem nos filmes de Hollywood. E aí ele fala, eu quero me inspirar, mas não tanto assim. Só que uma coisa que ele idolatrava nos filmes de ação é que ao contrário de hoje, que você tem muito efeito especial ajudando a fazer o filme, naquela época os atores sofriam muito pra fazer as cenas de ação. Tinha que encarnar mesmo o personagem. O ator que interpretou o Robocop, o próprio Schwarzenegger que interpretou o Conan, ele cita isso. Aí ele fala assim, mano, imagina esses caras tendo que fazer atitudes sobre-humanas nos filmes deles, né? Sim. De que forma eles representariam aquilo? Aí ele ficou imaginando de que forma que o Guts ia... Quanto de músculo ele teria que ter pra manejar essa espada? Isso. Como ele ia manejar essa espada? Só que aí passou um tempo, ele caiu na real também e falou assim, não, um cara de porte físico muito grande poderia, talvez, na vida real, dar uns dois ou três golpes com essa espada, mas depois não consegue Sim. mais manejar.
Aí ele fala, eu vou buscar fincar o pé no realismo, mas não tanto também. Eu vou deixar que a imaginação minha corra solta. Sim. E aí, beleza, aí o cara vai. Ele vai manejar essa espada como ninguém. Não só espada, né? Vai manejar. Até o canhão, o braço esquerdo, né? Todos os gadgets ali que ele usa. Aí, né? Ele fala assim: bom, eu vou ficar com esse pezinho no realismo, mas não tanto também assim, sabe? É. E aí logo ele abandona de cara essa parada aí de realismo e tal, o que rende momentos espetaculares de combate. Não, alguns combates assim. Inesquecíveis, Bruno. Berserk. É inacreditável alguém ter desenhado combates desse jeito. É? É um negócio de louco, assim. Puta que me pariu, como Daniel, é que o cara desenha tudo isso? Você para e pensa. A obra começou assim em 1989. É. A gente já tá falando do Berserk, a gente falou que ia conversar um pouquinho do Kentaro Miura e tal. Mas vai falar, a gente volta tudo lá. Sobre Berserk mesmo, a gente vai falar. Mas você para e pensa uma coisa. Isso ele começou em 89. Tá? Inclusive marquei a revista. Ele começou na revista Animal House, tá? Da editora Hakusensha. Tinha saído uma história de Berserk em 88, né? Só que não foi pra frente, ele começa a serializar um ano depois. Isso, né? Aí ele vai pra 89. Aí a gente gosta de quadrinhos de tudo quanto é lugar do mundo. Mas pega o que tava saindo de comics de super-herói em 89. Não arranha o dedinho do pé de Berserk em termos de cena de ação, cara. Não tem como comparar. Não tem como. Você fala, meu Deus do céu, cara. É bem diferente também, né? Você não se vê... É outro estilo de narrativa, claro. Sei lá, na Marvel e na DC, uma batalha de espada ou qualquer coisa que seja contada durante 20 páginas. Não tem durante isso. Durante um gibi inteiro. É. Né? O mangá tem espaço pra isso. Você tem espaço pra isso. Sabe, o que eu gosto é que ele é muito bom em delinear cenas de ação, inclusive desenhando o personagem várias vezes repetidas num quadro, pra mostrar a agilidade dele. Sim. Então uma hora ele tá defendendo aqui, depois ele tá defendendo aqui, então ele consegue desenhar várias vezes o personagem. Sabe aquele efeito de quando você se mexe muito rápido e você deixa a imagem residual pra trás? Sim. Ele é muito bom em fazer isso. Rachura, linhas de ação, o cara é gigantesco, Danny Boy. Ele é violento, Drago. Gigantesco. Ele é o gore que ele aplica, quando a espada corta um inimigo, é tripa, é sangue. Saiu desde cara em revista Seinen, nunca foi shonen. Então é tripa pra todo lado, cara. Pra proposta dele, ele tá à altura de todos os gênios mangakás que eu já vi. Ele tá à altura do Osamu Tezuka, quando tá fazendo quadrinho mais infanto-juvenil, quando tá fazendo perseguição, quando tá fazendo as coisas mais policiais, que a gente publica aqui e tal. Ele tá à altura do Hiroshi Hirata, fazendo samurai histórico. Ele tá à altura do Katsuhiro Otomo, fazendo Akira, que é tipo, puta, um negócio futurista e tudo mais, aquelas coisas violentas que ele fazia também, de moto, de perseguição e não sei o que. Ele tá nesse nível. Ele tá nesse nível. É um nível tão grande e tão particular que depois dele virou tendência. É um cara que, tipo, só surge um Kentaro Miura de vez em quando. Não tem como surgir. Não tem como. É um negócio assim. Quando aparece esse tipo de gente que eu citei agora, todo meio muda. Porque todo mundo vai copiar e vai ser influenciado por isso. Uhum. Né? O Kentaro Miura é um desses caras. É gênio. E aí basta você ver algumas imagens, basta você ler dois volumes do Berserk pra falar, meu Deus do céu, o que é isso? E detalhe, o traço dele vai melhorando com o passar do tempo. Demais. Muito. Eu trouxe aqui 10 volumes, você pega o traço do 1, pega o traço do 10, é outro Kentaro Miura. Você nota ali o estilo. É o mesmo Kentaro Miura evoluído. Exato, você nota o estilo, o traço, etc, mas você vê a evolução do cara. É mais refinado, assim. Você vê que é um tipo, putão, é um artista excepcional. É brutal. Assim, o estilo dele é brutal. E eu acho magnífico isso, porque aí, voltando aonde nós estávamos, né, ele desenvolve o Guts, e a partir daí ele vai desenvolvendo a vingança, incluindo os outros personagens que fazem parte dessa história de vingança e ampliando o mundo dele. E aí nós vamos pro estilo do mundo dele, porque assim, os cenários, as armaduras, os monstros, os demônios que ele cria, nossa, cara! Eu sou muito fã do Hidetaka Miyazaki, que é o cara do Sekiro, dos games, Dark, né? Souls, Dark Souls, Elden Ring, Bloodborne. E o Hidetaka Miyazaki é declaradamente fã de Kentaro Miura, de Berserk. Ele usa referência pra todo lado. E aí, beleza, fazia tempo que eu não relia Berserk. Aqui, né, eu lia muito na época da Panini, porque você vai encontrar meu nome nas edições. Eu era da redação da Panini quando isso começou a sair no Brasil. Já nós vamos entrar no tópico de lançamento do Brasil, vou falar mais. Mas eu não lia desde que eu saí da Panini isso aqui mais, né? E aí, de lá pra cá, eu joguei Sekiro, joguei Dark Souls um pouco, jogamos Elden Ring um pouco, tudo aqui no canal, inclusive. Sekiro, dei final e tal. E sabia que o Hidetaka Miyazaki tinha isso como inspiração. Uhum. Quando eu fui ler Berserk de novo,
E aí você já tem essa outra carga de bagagem. Tá tudo aqui. Você fala, caralho. Tá tudo aqui. Sabe aqueles... Por exemplo, tem uma hora aqui na história, entra aqueles cavaleiros gigantescos, montados num cavalo gigantesco também. Aí você fala, caralho, mano, isso aí tem tudo no game lá. É. Aí no Sekiro, tem uma hora que você enfrenta um cara, parece um Wolverine bizarro, assim, que tem três garras, né, e bate muito, assim. Na sequência aqui, acho que é lá no volume 9 ou 10, que eles estão fugindo de um calabouço. Sim, sim, sim. E o rei manda, eu não lembro o nome desse grupo aí, pegar eles. E aí o cara, aí a câmera, os caras... Um grupo mais furtivo, assim, fodão pra caramba. Grupo de assassinos do leste e tal. Aí o Guts para assim, eles estão fugindo, o Guts, para. Aí ele se liga de que tem presença, alguma coisa assim. Aí ele... Cuidado, né? Aí a câmera, entre as sobe, o cara tá no telhado, no teto, assim. E igual, muito igual o layout lá que eu vi do inimigo no Sekiro, cara. Aí nessa hora, eu verbalizava. Lendo, você verbaliza. Puta que eu pariu. Você verbaliza, mas você não consegue não verbalizar, mano. Fala, caralho, olha o visual desse cara. Olha que assustador. Olha essas armaduras. Pô, como tinha tanta... capacidade de criar esses negócios. Se fosse só um artbook, se fosse 41 volumes de combate, sem desenho, sem nenhuma história, já seria um negócio maravilhoso. Eu já compraria. Já falava, nossa, o cara é muito foda. Mas além de tudo isso, ele consegue criar uma puta de uma história. Legal pra caramba. Cheio de personagens ótimos. Personagens ótimos. Quando vai ali pra Era de Ouro mesmo, que a gente vai entender o passado, do nascimento até o Guts, do momento que ele tá mostrando ali no começo do quadrinho, bicho, eu não tava esperando aquele, tipo, uou, foi lá pra baixo. É. Olha o tamanho desse flashback. Quem que faz um flashback, Drago, que dura, tipo, 11 edições? É, começa no 3 e acho que é no 14 que acaba, né? É, vai ter... 11 edições. 11 edições de flashback. Bicho, o cara tem controle ali. E isso é demais, né? Demais. Porque você entra na história vendo Guts. Aí esse personagem todo que a gente mencionou e tal. Espadona incrível. Cego de um olho. É. Sem o braço esquerdo. O braço esquerdo dele tem um canhão e ele tem uma alabarda no braço direito que dispara, é tipo uma metralhadora de flecha, assim, né? Que animal. E ele enfrentando, caçando demônio. Tipo, é massa velho, fazer um negócio massa velho. É o espadachim negro. É. Espadachim negro. E aí, beleza, dependendo, conforme vai indo o ritmo da história, ele tromba com aquele colar. O Berrelite, que é aquele... Já é um conceito, você falou, que é isso? O que é isso? Né? É um rosto em forma de ovo, só que com os olhos, boca e nariz, tudo aleatoriamente espalhados. É esquisitaço. E aí ele já fica assustado com esse negócio desse Berrelite e tal. Aí você descobre que os demônios que ele está caçando são apóstolos dos God Hands. Os cinco God Hands. E aí entra os God Hands na história em determinado momento, ainda no volume 2. É. Dentre os God Hands, tem um que você rapidamente percebe que tem uma proximidade com o Guts. Tem passado aí, tem história aí. Eles, né? ele até grita, Grift! Ele chama pelo nome pela primeira vez, Grift. E o Grift até fala assim, ainda tá rastejando por aí, você não anda mais do que um verme que rasteja e tal. E você vê que os caras têm uma relação. Quando acaba esse arco, que é dois volumes, você volta no tempo, aí você vai ver quem é o Guts, como ele nasceu, como ele ganhou essa espada, como foi criado, como ele conheceu o Grift. É. A partir do momento que ele conhece o Grift, são volumes e mais volumes de você querendo saber como que o Grift virou um God Hand. E aí nessa, ele vai colocando muito conceito espetacular, ele vai fazendo uma história muito inteligente, com uma penca de coisa, de camada. Tem muita camada. Ele sai do massa velho desse personagem. Uou, que personagem louco! Que personagem da hora, eu quero ser ele! É badass! Tá? Badass, fodão, não sei o quê. E vai espadachim negro! E vai pra um caminho muito maduro. Muito, porque ele discute muitas coisas, né? Tem todo o lance do bem e do mal, aí vai pra uma coisa muito filosófica, ele discute relacionamento. Pô, ele tem as manhas de fazer praticamente um trisal. Né? De dois homens e uma mulher. É. Ele faz essa parada. Ele faz. Ele fala de admiração, de desejo de um homem por outro. É. Ele coloca fundo religioso, essa coisa do God Hand não é à toa. Ele discute coisas impressionantes. É impressionante. Cara. E tem uns diálogos que marca você. Se fosse só um artbook de combate, já seria fenomenal. Não sendo. Não, além de tudo, é uma história maravilhosamente bem contada. Não, extremamente madura, que ecoa com qualquer pessoa que lê. É do caralho. E totalmente corajosa, Drago. Totalmente muito. Corajosa. O que acontece no volume 13,
Você vê que é um cara que ele jamais fez concessões. Jamais. Jamais. Tipo, essa é a minha história, eu vou fazer desse jeito. Doa quem doer. Doa quem doer. Lê viva, quem quiser ler. Eu não tô, viva com isso. Não tô forçando ninguém a ler. É isso. Não tô forçando ninguém a ler. É minha história. Você não gostou? Vaza. Eu respeito muito isso, cara. Tanto é que ele, depois do Eclipse, né? Que é onde a gente vai comentar o nosso programa mais a fundo da saga mesmo e tal. Diz ele que perdeu uma penca de leitor, né? Perdeu. Porque ele fala na entrevista. Pô, fez uma. Sumiu boa parte dos personagens ali que ganhou o coração dos leitores durante 11 edições. É. Ele perdeu um monte de leitor. Tava preocupado? Claro, e ele choca, né? Os leitores ficaram chocados. Claro. Aí o leitor fica chocado, tem leitor que não voltou mais pra obra dele. É a coisa mais pesada que eu já vi num quadrinho. É. É isso que ele fez. E o que eu já vi. Você sabe que depois do Eclipse tem outras coisas tão pesadas quanto ainda, viu? Eu quero só ver o que vai acontecer. É, tem muita coisa pesada. É, esse comecinho do Berserk, depois ele vai pra esse arco que começa chamando a Era de Ouro. É claro, são vários capítulos, né? Mas ele é a Era de Ouro, tem vários capítulos, depois vão vindo outros com outro nome. Mas toda essa passagem é conhecida pelos fãs como Era de Ouro. Ficou marcada assim como Era de Ouro. Só que o Era de Ouro se conclui nisso aí, no Eclipse. Que ali é onde você vai entender. Depois de ler toda a Era de Ouro e ler e ver o que acontece nesse evento chamado Eclipse, você vai entender a vingança do Guts. É. O porquê que no presente ele tá caçando os God Hands, os apóstolos e tal. Olha, qual que era a primeira ideia do cara? Vou criar um anti-herói, a busca dele, vingança. Só vai entender o motivo da vingança 14 edições depois. Pô, muito louco. Muito, Daniel. Muito. No tempo dele, do jeito dele. É. Do jeito dele. Com essa arte espetacular. É, se eu não me engano, na própria entrevista que ele fala assim, que ele percebia em outros mangakás da época que eles tinham receio de apelar para flashbacks, porque os mangakás sentiam que os leitores não gostavam de flashbacks porque quebrava o ritmo da ação. Em várias ocasiões eu acho flashback chato. Eu também acho. Aí os caras faziam assim, faziam um flashback rapidão e depois já voltava para a história e tal. Ele falou, eu não quero fazer isso porque senão vai parecer que as motivações foram meramente jogadas. É uma informação. Isso foi uma meramente... Exato, é essa palavra que ele usa. Vai parecer que eu apenas coloquei uma informação sobre aquilo. Eu não queria uma informação. Eu queria que o leitor sentisse e entendesse. E o que ele faz é isso. Você convive com o bando do Falcão durante dias. Você participa das batalhas, você participa dos dramas, você participa... Você sofre com as perdas, você vibra com as conquistas. E aí quando acontece o que acontece, você já tá íntimo daqueles personagens. Sim, lá. Sim, cara. Você conhece eles, né? Nossa, mano. É outra história. Outro rolê. Mas você fica o tempo inteiro falando, o que vai acontecer com esse Griffith? Por que ele vira God Hand? É. Aí você... Molecada, vocês estão entendendo? Ele dá um spoiler da obra. É. Hoje que a galera toda... toda... Não, isso é spoiler, isso é spoiler. É toda traumatizada com spoiler. Qualquer coisa que a gente fala no vídeo é spoiler. Mad Max se passa no futuro pós-apocalíptico. Spoiler! Eu não sabia que era uma distopia. Você não pode falar um negócio desse. Tudo é spoiler. Acabou a gasolina, não pode falar isso. Aí, mano, ele começa dando um spoiler, velho. Aí ele volta pro tempo. Você já sabe que o Griffith vai virar um God Hand, um inimigo mortal do Guts. Como que essa relação de admiração mútua vira uma inimizade tão forte? Ele começa com um spoiler e te mantém preso por muito tempo, só pra você que saber, porque ele entende que o que importa mais do que o porquê é o como. Como isso aconteceu? E assim ele vai te segurando na obra. E aí é o que eu falo, o desenvolvimento do Guts e do Griffith não tem igual, Drago. É um negócio... maravilhoso, de bem feito, assim. É bem feito os demais, dois se opondo, né? Né? Os dois se opõem o tempo inteiro, né? Eles se colocam ali como adversário em diversos momentos, eles se conhecem por conta de uma adversidade. E aí tem, tipo, ele é o espadachim negro. Ele é um monstro. Ele é bravo, ele é brutal, ele é forte pra caralho, não sei o quê. O Griffith é magrelo. Ele é luz. Né? Reluzente. Ele é reluzente, ele é calmo, ele é plácido, ele é completamente diferente. Ele é um anjo. Até inocente, né? Ele é um anjo. Ele vai transformando o Guts num demônio e o Griffith num anjo. Um anjo. Né? Ele é visto ali como uma figura santa. Celestial, né? Celestial, às vezes, né? E, pô, só isso, só de trabalhar bem as duas potências, o bem e o mal... E o bem e o mal se misturam o tempo inteiro. O tempo inteiro. Isso que é muito legal. Não é preto e imediatamente ele coloca... Não é porque esse é dessa maneira que ele vai agir dessa maneira e vai ser malvado. E esse é dessa maneira que ele é bonzinho. Muito pelo contrário. É. Sabe? As pessoas mudam o tempo inteiro, né? Depende do momento de cada uma. Bicho, é a coisa mais...
maravilhosa que tem. Né? É. E aí tem muito autor de várias obras, né? Várias obras afora. Aí você vê os autores colocando suas ideias nas palavras dos personagens, né? Aí você tem os ideais do Griffith, são muito contundentes. Aí você pensa, putz, será que é isso que o Kentaro Miura pensa? Ele tá transmitindo através do Griffith? Só que daqui a pouco vem o Guts e contesta aquilo com uma outra... com outro pensamento. Sim. Aí vem o Corcus e bota o Guts contra a parede naquilo que o Guts tá pensando. Total. Aí vem a casca e contesta de novo. Então o Kentaro Miura, ele planta filosofias e pensamentos e depois os destrói, os quebra, os molda. Eu não li tudo ainda, mas não me parece que ele é um autor que tenta passar qualquer ideologia dele aqui. É. Ele tem vários pontos de vista. Ele cria ideologias para os personagens. É, para os personagens. É, né, mano. Isso é muito, muito interessante. Muito, né? É louvável, cara. É bonito de ver, sabe? E cada composição de página, Daniel? Meu Deus. Ele tem as manhas de ambientar a batalha. Sabe aquele momento antes da batalha que você tem os personagens um de frente pro outro, só que aí ele coloca... versões maiores daqueles personagens deles desenhadas no céu. Sim, sim. Uma mais em cima, outra mais embaixo. Ou então aquela sequência de ação que ele vai dar um golpe e aí ele coloca o movimento da espada, né? Aquele baita, nossa, aquela sequência com rachura pra tudo quanto é lado e tal. Mas ele, ao mesmo tempo, ele implanta um quadro com um zoom no rosto do personagem fazendo aquele esforço. As composições que ele cria são magistrais, cara. Então, por essas e outras, que Berserk é uma das melhores obras que a gente já leu na vida, cara. Uma das melhores, uma das mais ovacionadas e uma das mais referenciadas hoje em dia. Tem referência por tudo. Como você falou, em jogo de videogame, no cinema tem. A gente publica o Copra aqui na Pipoca e Nanquim. Já são 4 volumes, os 5 e 6 chegam esse ano. Esse ano. Tem referência aqui. O Michel Fife, por exemplo, ele usa o... ele tem um Rei Ovo aqui. Que é uma homenagem, de certo modo, ao Berrelite. Ao Berrelite. Né? Na nossa sexta edição, tem um texto editorial do Michel Fife que ele fala que enquanto ele estava fazendo os últimos episódios de Copra, o Kentaro Miura faleceu. É um texto muito sincero, né? Quando ele fala o que ele aprendeu, não só com a obra, mas com o Kentaro Miura, de como conduzir uma história, de como acreditar naquilo, de como fazer a coisa do jeito que você entende que é o certo. Sabe, é um texto legal pra caramba. Quando você for publicado, vocês vão ver a importância que o Miura teve pro Michel Fife, que é um autor de quadrinhos norte-americano, contemporâneo, do outro lado do mundo, fazendo super-herói. E você, sacou? Relendo o Berserk agora, você pegou várias das paradas do Michel Fife também. Tem, né? Várias paradas. As referências. Você vê assim que é uma influência muito forte. Muito assim, forte, muito, né? Muito forte. Ele faz um texto de despedida, então, do Kentaro Miura, né? O Miura nasceu em 66 e faleceu em 2021. De um problema de dissecção na aorta. É, 54 anos, bicho. Problema no coração. 54 anos, cara. Ele lançava o seu mangá desde 1989 e saiu ainda um capítulo póstumo em 2021, que foi o capítulo 364, o último capítulo de Berserk. A obra começou em 89, como eu disse, na Animal House. Mas em 1992 foi cancelada e a obra passou a sair na nova revista da Hakusensha, que era a Young Animal. E continuou lá até recentemente. Não, não foi aí que ele fez a transição? Porque ele falou, putz, a revista foi cancelada, agora eu preciso voltar com o Berserk em outra publicação. Isso! Aí ele tem aí a ideia e fala, bom, de agora ouro. Eu vou entrar na Era de Ouro. E a Era de Ouro, eu vou usar outra grande influência e outro tipo de mangá que eu gosto muito, que é o shoujo. Isso! Ele pega a Rosa de Versalhes, pega essa influência e fala, bom, agora Berserk vai dar uma mudada de tom. E esse lance dele pegar o shoujo era pra momentos de contrabalancear todo o terror e a coisa horrenda das cenas de ação, né, dos demônios e tal, de Berserk, com momentos de humor, de leveza. De amor. De amor. Aí ele usava técnicas dos mangá shoujo de quem ele era muito fã, cara. E até 2021 essa revista ainda saía, e quando publicou o capítulo póstumo em o capítulo 364, né, publicou póstumamente na revista, a revista saiu inclusive com um texto de despedida pro autor, vários mangakás deixando seus relatos lá e tal. E esse capítulo, ele vai sair no Brasil também. Porque até agora a Panini publicou 40 volumes, tankou. E o 41º volume já foi publicado no Japão, completando realmente tudo que o Kentaro Miura fez. Tá? Vai ser continuada por um amigo do Kentaro Miura. Um amigo do Kentaro Koji Mori. Koji Mori. Koji Mori. Ele era mangaká também e parece que o Kentaro sempre falou da história, os rumos da história, o que seria o próximo capítulo e tudo mais. Parece que ele tá super por dentro. E ele deu uma declaração e falou, eu só vou
fazer, só vou escrever o que eu lembro exatamente do Miura ter me falado, ter me contado. Eu não vou inventar nada. Eu vou concluir a Talvez obra. Falte coisa, mas ele não vai inventar nada. É. Então ele também não vai expandir nada. Ele não vai seguir lançando Berserk. Não, ele falou que ele vai concluir Berserk. Ele sabe os planos, pra onde vai. Tinha umas anotações também, o editor também sabia, os assistentes também sabiam mais ou menos o rumo da coisa. E ele já tinha falado que era o arco final de Berserk. Eles já estavam trabalhando no arco final. E ele vai fazer isso com a aprovação da família. Isso. E também da própria editora Haku Sencha, né? Aqui, galera, você percebe que o Kouji Mori é um autor que ele gosta muito, que ele menciona na entrevista do guia oficial aqui, olha o que ele fala aqui, galera. Ele fala assim, ó, no contexto da entrevista, ele tá mencionando o quanto ele passou, em determinado momento da obra, no Arco da Era de Ouro, a pegar aspectos da realidade dele e levar pro mangá. Então, tipo... Pros personagens, né? Pros personagens. Então, tipo, as pessoas que ele conhecia e que ele tinha relação, ele começou a pegar trejeitos e características das pessoas da vida real dele e levar pro mangá. Vivências dele, levar pro mangá. E aí ele é questionado a respeito disso, e aí chega uma hora que ele diz assim, ó: a relação do Guts com o Griffith foi baseada na minha amizade com o mangaka Kouji Mori, autor de A Ilha do Suicídio, entre outros. Quem... é um ou outro, varia de situação para situação. Mas acredito que a relação deles simboliza a amizade entre homens. Ó, tem um pouco do Kouji Mori e do Kentaro Miura, tanto no Griffith quanto no Guts. Sim. Né? Que legal isso, né? E é justamente esse cara que vai dar continuidade. Vai dar continuidade não, né? Vai finalizar o Berserk, vamos né? Vamos ver como é que vai ser o final aí, né? Mesmo que não fosse finalizado, pra mim, já é o suficiente. O que eu já li de Berserk, esses 40 volumes... já satisfaz, cara. Você fala assim, já... Sim. Já o fato de não ter um final não invalida o que o Kentaro Miura fez. Às vezes o final também é um negócio muito superestimado, né, cara? Todo mundo precisa de um final, um grande final. Mas a trajetória é tão espetacular, tem tantas coisas maravilhosas. Se você ler só até o Eclipse, você já vai ter umas... já é uma leitura super influente, maravilhosa, né? É, exatamente, cara. Mas que bom que pelo menos vai vai um mestre mangaka aí, que era muito íntimo do Kentaro Miura, que vai tomar a frente disso, né? Aí seguindo aqui, galera, eu falei que em 92 foi pra revista Animal House, mas nesse período o Kentaro Miura já tinha realizado um sonho na carreira dele, que era trabalhar com o Buronson. Mas como é que ele chegou nesse sonho? Vamos por partes aqui, só pra dar uma pincelada na carreira dele, que ele começa a desenhar mangá mesmo, o primeiro mangá dele sai com 10 anos de idade. 10 anos de idade, é legal ver a história dele, porque ele realmente era apaixonado por mangá e nasceu pra isso. Ele escolheu o caminho do mangá, falou, vou ler. E foi que foi, né? Com 10 anos, ele cria um mangá, né, que chama Muranger. Muranger. Que é uma brincadeira com o nome dele e tal, e a coisa do Ranger e tudo mais. Novamente uma influência do Shotaro Ishinomori. Exato. Aí ele faz o Muranger e... ele faz na escola. Entrega pra molecada, pros amigos dele. É, uma produção da escola. Os leitores dele eram os colegas da escola. Detalhe. Não é um mangá, uma edição. Ele faz 40 edições do Muranger e entrega pra molecada, pros amigos dele. Olha que massa, 40 cara. Edições. 40 edições, mano. Então, o primeiro trabalho dele é um negócio super amador e tal, mas dizem que já era super bonito. Assim, 10 anos. Umas baita de um desenho, umas páginas legais. Que maneiro. Com 10 anos ele começa a fazer isso. Aí, o segundo mangá dele sai em 1977, Ken no Michi, que traduzindo aqui, literalmente, seria o caminho da espada. Foi nesse mangá que ele usou tinta nanquim pela primeira vez, com o apoio dos amiguinhos dele também, que o ajudaram a publicar seu primeiro doujinshi. Sabe o que é um doujinshi? É um fanzine. Ah, tá. É como é chamado fanzine lá no Japão. O primeiro fanzine dele foi feito com o apoio dos amiguinhos também, que... amiguinhos, né? Sabe que ele já era maior, era em 1982, mas os caras bancaram as impressões do primeiro doujinshi dele, legal, né? E aí ele vira profissional a partir de então. Com 18 anos, ele já era assistente do Jorge Morikawa, autor do célebre... Hajime no Ippo. Exato. Hajime no Ippo, grande, grande mangá. Grande mangá. E o cara já era foda. O que esse cara fala pra ele? Essa história é maravilhosa, né? Morikawa. Pouco tempo trabalhando junto, ele chega... Ô, Miura, seguinte, eu não tenho mais nada pra te ensinar. Você já sabe tudo, você é perfeito, você é um autor completo. Tchau. Você não tem mais o que fazer aqui, não. Não tem mais o que fazer. Dispensa o Kentaro Miura, porque ele tava já prontíssimo. Vai brilhar com suas próprias obras. Sensacional. Vai ficar aqui e ver com vocês, tem que ver mais não. Olha que legal, muito cara. Legal. Muito foda. Aí, em 88,
ele, primeira vez que ele faz o Berserk, como você mencionou, ele também começa a trabalhar com o Buronson. Buronson. O ídolo dele, agora ele tá desenhando obras do Buronson. E aí ele começa o Berserk ao mesmo tempo que ele tá com o Buronson. E ele faz um mangá chamado King of Wolves, que é, na verdade é um volume único, mas depois ganha uma sequência, uma prequel. No total são dois volumes de King of Wolves. E eu acho que a sequência sai um pouco tempo depois, sai em 92, coisa assim, quando ele tinha que fazer a transição de revistas do Berserk. Aí até ele, aí ele pensa assim, fala assim, acho que compensa mais eu ficar fazendo os trabalhos com o Buronson Seisei. Uhum. Os editores também pensam, acho que compensa mais ele fazer. Que também era pela Hakusensha. Era pela mesma editora que saía Berserk. Aí na cabeça dele ele fala, vou desencanar do Berserk agora que mudou a revista e tal, não sei o que, vou continuar com o Buronson. Aí acho que tem um editor que fala, parece uma boa ideia pros editores também, mas ele fala, mas continua o Berserk sim. Continua assim. Tenta não, fazer. Não desiste. Faz lá seus trabalhos com o Buronson, mas quando puder, faz o Berserk. Faz o Berserk. E aí ele continua o Berserk, felizmente, para nossa alegria. Aí parou a parceria dele com o Buronson, rendeu mais alguns projetos, depois ele parou e seguiu só com o Berserk. Exato. O Berserk começou a fazer tanta fama que em 2002 rendeu para ele o prêmio cultural Osamu Tezuka. Ele ganhou por causa do Berserk. É. Aqui na editora Pocknekin nós já lançamos obras premiadas pelo Prêmio Cultural Osamu Tezuka, como A Lanterna de Nyx e O Estranho Conto da Ilha Panorama, que nós vamos lançar também em 2023. Nesse exato momento deve estar em pré-venda, se não está, vai entrar daqui a pouco. Sim. Dá uma olhada aí na descrição. É dentre outros, tá? A gente já lançou bastante mangaka premiado, né? E é em 2006, Danny Boy, que começam os hiatos. Hiatos que deixaram os fãs muito putos, né? Porque eram bem intermitentes. A partir daí, a partir de 2006, Berserk saía quando dava pra sair. Às vezes tinha um ritmo mensal, mas aí era irregular. Tipo, mensal, beleza. Um, dois meses saía, depois ficava um tempão sem sair. Era sem previsão mesmo, né? Tanto que saiu de 2006 a 2021 foi assim. Foi uma produção bem mais devagar. De 89 a 2006, ele produziu coisa pra cacete. Sem parar. Quase 20 anos o já. O ritmo profissional de um mangaka é uma loucura, né? E ele deixa bem claro na entrevista que ele, ao contrário de outros mangakas que vão começando, quando ficam mais velhos e mais experientes, começa a ficar cansado e a caprichar mais os storyboards com traços mais simples, ele não conseguia fazer isso. Não. Ele sempre queria deixar o traço perfeito e nos mínimos detalhes. Você vê que ele cria armadurinhas cheias de micro detalhes. Só que ele se complica fazendo isso, porque ele tem que desenhar quadrinho após quadrinho. E em cenas muito complicadas. Eu fico lendo e falo, quem que é o maluco que faz um negócio tão complicado que vai aparecer tantas vezes? Então, não é? Exatamente. Isso até por isso acho que começou a ter muito hiato, né? Sim. Porque vai cansando o cara. Em 2013, inclusive, ele faz um hiato também maior para lançar uma outra obra, um one-shot, chamado Gigantomachia, que saiu aqui no Brasil também. E no total, até os dias de hoje, é dito que já vendeu mais no mundo todo. Berserk já vendeu mais de 50 milhões de cópias. É um fenômeno. Mais de 50 milhões. E ganhou anime também. Entre 97 e 98, passou um anime de 25 episódios, adaptando boa parte da Era de Ouro. Depois, em 2016 e 2017, recentemente, saiu outro. O Miura, inclusive, na época ainda desenhava o mangá e tal, e ele mesmo deu a notícia em primeira mão, se eu não me engano, para os fãs, que se animaram todo, mas depois quebraram a cara, porque o anime foi muito mal recebido por conta da sua animação bem porca. Eu não vi esse anime. O primeiro eu vi quando era bem mais novo. E lembro que eu não gostei tanto assim comparado com o mangá. É difícil demais adaptar o traço do Miura para anime, né? É tipo adaptar Junji Ito, assim. Não sei se funciona muito bem. Dá. E também em 2012 saíram 3 OVAs, se eu não me engano foram 3 OVAs de Berserk. O que eu tô ligado dos animes são isso. Se tem mais alguma coisa que saiu e eu não tô falando, pessoal, por favor, deixa aí a informação nos comentários pra gente, tá? E no Brasil, a obra chegou, como a gente falou, em 2005, numa época em que os mangás estavam engatinhando aqui. Lembre-se que o formato mangá mesmo, no sentido oriental de leitura, se iniciou em 2000, com Dragon Ball e Cavaleiros do Zodíaco pela Conrad, e no mês seguinte com Samurai X e Sakura Card Captor pela JBC. Exato. Passou um tempo, a Panini entrou nesse mercado também e Berserk foi uma das suas primeiras publicações. E era a época dos meio tanco. As editoras não apostavam em publicações grandes assim com 200 e poucas páginas. O público brasileiro não vai comparecer, não. Vai ficar muito caro. Vamos dividir na metade. Então, dois volumes equivaliam a um inteiro do original japonês, tá? E foi assim que começou a sair no Brasil. Outra época, mano. Isso aqui...
Porra, eu tinha essa coleção completa. Saíram uns 80 meio tanco. 80, são equivalentes aos 40 aqui. Eu vendi tudo pra ficar só com essa. Essas edições aqui são da Jéssica, que é muito fã de Berserk também, tá editando esse vídeo aqui. E era outra época, né? Porque tinha... É legal você ver que tem sessão de cartas no verso aqui. Um monte de matéria, sessão de cartas, é, editorial pra caramba. Abre com uma carta aqui, finalmente, há 2 anos que eu espero o mangá de Berserk pra finalmente entender o final do anime. Imagine minha ansiedade para pôr as mãos nesse mangá. Obrigado, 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 obrigado. O cara agradece muito aqui. E aqui, ó, no volume... Ah, a Jéssica trouxe volume 1, 2, 3 e 4. Olha aqui, ó, isso aqui, ó, o Berrelite na capa, mano. Você vê? O Berrelite. Sim. E na época que eu li isso aqui, eu fui reler agora e falei, mas já no volume 2? Não lembrava, me parecia que era muito mais longe. Não. Porque eu lia mensalmente na época, então eu demorei 4 meses pra chegar do Berrelite. E aqui eu li uma sentada e já tava no Berrelite. Pra mim, hoje passo muito mais rápido. E queria destacar o volume 29, que é como a Panini publicava na época a sessão de cartas, arte dos leitores e tal, a Panini publicou um... Como é que fala quando é uma fanfic? Uma fanfic. Publicou uma fanfic de Berserk aqui, com o Guts se encontrando com personagens da ficção, outros personagens da ficção. Encontra o MacGyver, né? Um negócio assim. Encontra o MacGyver, o Chapolin, o Vera Verão. O que é isso? Publicou. De onde vem essa piada? Parece que era um pouco assim, herança ainda dos quadrinhos mensais. Total, de super-herói. Da história Abril. Que tinha muita sessão de carta, brincadeira. Pra interagir com o leitor. Então tinha aquele negócio da sessão de carta, né? A arte do leitor e tal. Aí os editores aqui na época pensaram, ah, por que não? Por que não? Vai ser legal. Texto do leitor também, além de arte do leitor, vai ser legal. Hoje em dia é impensável. Impensável. Acho que o japonês sequer aprovariam, sim, né? Mas, cara, é um retrato de uma época, né, cara? Sim, legal. Acho super legal isso daqui. Esse volume, inclusive, deixa eu ver, começou a sair em 2005, isso aqui já era 2007 já, quando saiu o volume 29. Tem umas diferenças editoriais de tradução no nome de personagem. Aqui é Guts, depois fica Guts mesmo. Aqui é Guts com A, depois é Guts com U. É. Porque quando veio o primeiro guide de Berserk e a redação recebeu, isso depois eu conversando com a galera da redação descobri. Eles viram que a grafia correta era Guts. Pô, que eu acho que faz muito sentido. Eu vejo o batismo Guts, uma coisa assim, do inglês, né? Do coragem. É, tipo, serve pra tripa, pra entranhas e tudo mais, mas tem serve significado, pra coragem, né? Pra colhões também, né? É. E tem tudo a ver com o personagem, né? E aí olha que louco, mano. O Berserk tanco comum, o tanco mesmo aqui, a versão igual à japonesa, começou a sair no Brasil em 2014. Na época, os fãs que colecionavam isso aqui ficaram empolvorosos, preocupadíssimos. Será que a Panini vai descartar agora isso? E quem tá colecionando daqui? Como é que vai seguir? Mas a Panini seguiu. Com a meio tanco também, ó. Aqui eu tô no Guia dos Quadrinhos. Cara, até 2012 saía de forma muito recorrente. Mas depois, ó, 2013 tem só 2 edições. 2016 sai mais um. 2017 sai 3. 2019 saem 2. Olha o tempo que levava pra sair esses meio tanco. Mas a Panini foi até 80. Agora, não sei se eles vão fazer um 81 pra dar cabo dessa edição 41. É difícil, hein? Eu também acho difícil. Acho que eles vão ficar só aqui. Eu não apostaria que vai ter meio tanco da 41, não. Tem que seria 81 dois, e 82. É. Eu não sei, mas eu não apostaria, não. E aqui já tá no volume 40. Quando começou em 2014, eu tava na redação. Eu entrei lá na redação Planet Mangá em 2013. Então, eu não era editor, tá? O editor era, se eu não me engano, o Diego M. Rodegueiro e a Beth Kodama, às vezes, acho que depois que o Diego M. Rodegueiro saiu, entrou a Beth Kodama. Aí na reta final, já não sei, já era outro editor já. Mas quando eu tava lá, era o Diego, mas eu participava revisando também. Se você for no expediente final do livro, né, naquela página toda, você vai ver lá, editores, Bruno Zago, Diego Rodegueiro e Elza Keiko. Legal, né? Tá aqui, cara. Tradução de quem? Drica. Drica Sada, Drica, que traduz todos os nossos mangás, fundamental pro nosso selo Drago aqui. Tradutora de Berserk. E também tá bem editadinho, né? Muito legal. Olha, eu só acho uma pena a Panini não ter caprichado muito na encadernação disso aqui. Fica uma crítica construtiva aí pra Panini, mano. Porque é um mangá que luta pra fechar nas suas mãos, cara. Ele luta pra fechar. Porque ele é meio... Ele não é tão... Porque quando você usa o papel offset assim numa encadernação, se o mangá fosse um pouco maior, a folha ia fazer peso pra frente e aí abrir. Mas não dá, porque como é fininho, a lombada fica puxando toda hora ele. E não tem a costura, só tem a cola, só tem o POR.
por não ter a costura, ele fica tentando fechar a tomada. É um mangá que você tem que fazer esforço pra ler mesmo. Mas em termos de edição, de tradução, tá muito legal. Muito legal. Mangá caprichado mesmo. Você vai que vai na leitura disso daqui, cara. Eu ainda não completei minha coleção de Vai estar reimprimindo a Panini, né? Tá reimprimindo. Você precisa do volume 21. 21, 22 e 24. É? 26. É, eu anotei. Por favor. Se você tem repetido aí, vai estar aparecendo na telinha aí. 21, 22 e 24. É, lá. Pronto. Os mangá que o Danielzinho precisa. Mas o 21, a Panini acabou de reimprimir o 20. É. Então o 21 daqui a pouco você pega, cara. Gente, é uma coleção que vocês precisam fazer mesmo. É daqueles clássicos absolutos dos quadrinhos. Aproveita que tá a reimpressão que tem. Eu acho que da reimpressão já tem alguns difíceis de encontrar. Sim, já tá esgotando a reimpressão. Mas se vocês encontrarem aí ou não tiver completa, é o momento, aproveita, faça mesmo. Aproveita mesmo, mano. Vale a pena. E é aquela parada que a Panini tem que reimprimir pro resto da vida. Sim. O nosso azar, né? Porque a editora Pokémon que adoraria lançar Berserk um dia. Assim, mas eles não vão abandonar isso, não. Acho que eles vão seguir um caminho que a Viz segue lá nos Estados Unidos. Depois fazer outra edição. E lança capa dura. Eles fizeram isso com o Monster, por exemplo. É verdade. Seria muito maluco se não lançasse Berserk Deluxe. Fodão. Você já viu a edição Deluxe da Dark Horse nos Estados Unidos? É a Dark Horse que lança? Com capa de couro preta? É a Dark Horse? Eu achava que era a Viz. Não, é a Dark Horse. Dark Horse. Ah, por isso você falou, seguir o modelo da Viz. Eu achei que você estava seguindo o modelo da Viz. A Dark Horse é linda, que vem o símbolo, o estigma do sacrifício isso, e tal, né? Vem na capa. Lindo. Coleção, eu adoraria lançar isso no Brasil, mas a Panini não vai abrir mão de uma série dessa. Não larga esse osso. Não larga esse osso, tá louco? Se largar, já vai ter gente na fila pra pegar. Certeza, JBC, qualquer um, velho. Todo mundo vai tentar pegar, gigante, é. Mas isso aqui tem que ser mantido em catálogo todo sempre, né? Todo sempre. E esse foi o nosso vídeo de tudo sobre Berserk. Tem tanta coisa pra falar ainda. Mas a gente vai falar no nosso próximo vídeo, em que nós vamos comentar com spoilers o arco, a primeira parte aqui até o bom pedaço da Era de Ouro. Tá bom. Pode ser? Pode ser, combinado. Com o like da galera? Isso. Com o like da galera, então, pessoal. Nós vamos papear mais sobre Berserk, então. mano! Vai ficar uma baita playlist. Se inscreve aqui no canal Pokinankin. Dá uma olhada na descrição pra pegar edições de Berserk que tenham na Amazon. A gente vai deixar com o nosso link de parceiros da Amazon. Comprando por esses links, você ajuda o canal. Vamos deixar também o Mais Forte que a Espada e o Copra, pra vocês darem uma olhada, beleza? Boa! Falamos tudo? Não. Não. É impossível, né? Pode colocar tudo entre aspas aí nesse título. Não, o título é esse, mas... Porque é impossível falar tudo nessa obra gigante. Vamos tentar abordar mais a fundo agora. Por isso que tem a playlist aí pra gente depois dar cabo disso. Vamos lá. Valeu, pessoal. Tamo junto, hein? Queremos você na playlist. Retorna para os próximos vídeos. Abraço. Tchau.